Fala galera, aqui é o Abut e no vídeo de hoje estou trazendo pela primeira vez no canal Worm Hunt, que é um novo joguinho de minhoca ou joguinho da cobrinha dos mesmos desenvolvedores de Worm Zone, esse joguinho que vocês gostam demais. E seguinte, cara, esse jogo aqui é recém-lançado, os desenvolvedores do jogo falaram comigo, pediram pra eu gravar, e eu tô aqui gravando esse joguinho maneirão de minhoca com vocês. Seguinte, como eu não joguei nenhuma vez ainda, eu só tenho duas minhoquinhas, cara. Eu tenho a minhoquinha preta e a minhoquinha amarela. Vamos jogar com a amarela, bora lá, bora jogar. Só não se esqueça de deixar muito like no vídeo. Desce e deixa o like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Ativa o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo. Me siga no Instagram que tá aparecendo aqui embaixo, bora lá. Bora jogar, escolhendo esse boost e esse boost. Foi lá. Mano, primeira vez que eu tô jogando, eu nunca joguei esse jogo, hein. Ó, já vira aqui, mas dá pra perceber que ele é bem parecido com Worm Zone. Que é claro, né? É o mesmo criador, então é bem parecido. Será que tem poçãozinhas, cara? Será que tem as poções? Poções maneironas de velocidade, de zoom, de vezes 2, vezes 10. Podia ter poção em vezes 10, né, cara? Morreu. Morreu gigantesca. Cuidado pra não morrer. Pega toda a massa da gigantesca. Correr perde massa? Ó, correr perde massa, cara. Então, aqui, uma poção. Aumentei o meu campo de visão. Bom demais, cara. Só de ter poção o joguinho já ganhou meu respeito. Eliminei! Eliminei a cobrinha, já pega toda a massa dela. Ah, eu preciso eliminar duas minhocas pra conseguir o objetivo. Então vamos eliminar as duas minhocas. Ah, ela pegou minha poção esperta. Não, agora que é isso? Como assim? Eu acho que eu tinha vida extra. Sai fora! Cuidado! Mano, eu fiquei invisível. Mano, o que aconteceu, velho? Olha tanto morro gigantesco aqui. O que que aconteceu? Pega a poção de imã. Olha, mudou. Tá diminuindo o campo. Tá diminuindo a arena. É um Battle Royale. Caraca, velho, é um Battle Royale? Que isso, velho? Morri. Sai daí. Mano, que massa. Bem que os desenvolvedores do jogo falaram que é um joguinho diferente, cara. É um joguinho novo, diferente, muito madeirão. Um novo jogo da minhoca ou jogo da cobrinha. Ó, e tô em quinto lugar. Cuidado. Mano, como que eu não morri aquela hora? Isso que eu não entendi. Ó, vem aqui. Pega toda a massa, faz a curva. Mano, eu quero eliminar essa gigantesca aqui. Eliminada, caraca. Que massa o efeito da eliminação, velho. Pega toda a massa. Quem que tá em primeiro lugar? Quem que tá em primeiro lugar? O Abut chegou em primeiro lugar. Calma, eu só sei que eu preciso liberar essas skins maneironas, cara. Tem muita skin maneirona e eu tô jogando com a primeira, cara. Ó, tô em segundo lugar, não tô mais em primeiro, velho. Ah, elas vão se encurralar tudo. Deixa eu vir aqui, pegar toda essa massa, vem aqui. Mano, foge, foge que o meu corpo tá no lugar que não pode. Mano, sabe o que eu vou ter que fazer? Eu vou ter que matar o primeiro lugar. Eu tô correndo demais. Eu vou ter que eliminar o primeiro lugar pra ficar em primeiro lugar. E aí, amiguinho? Deixa eu pegar toda essa massa primeiro, antes de te enfrentar. Galera, não se esqueça, ó, deixa like no vídeo, velho. Desce aqui embaixo, dá o joinha no vídeo. E agora o Abut vai circular essa gigantesca. Vai tentar, né? Olha que massa aquela skin, velho. Caraca, a gigantesca tá parada, ela não se mexe. Cuidado, faz a curva, acelera. E não deu pra pegar. Calma aí que o mapa tá diminuindo. Eu preciso me espertar, senão eu vou morrer. Tem muita skin maneirona que eu preciso liberar. Ó, o mapa tá diminuindo, cara. Tá ficando apertado. Tá ficando... Nossa, lascou pra mim. Nossa, tá diminuindo tudo, velho. Morreu, morreu gigantesca. Corre aqui. E... Mano, eu sou um especial, velho. Eu não morro. Eu acho que eu tinha duas vidas. Como eu comecei a jogar, eu tinha aquele boost, aquelas habilidades de duas vidas extras. Se não, eu tava lascado. Ah, vou morrer. Eu morri. E vai voltar a diminuir, velho. Eu vou ter que ficar aqui no meio. Ei! Não, fiquei em segundo lugar. Eu nem sabia que tinha tempo.
Segundo lugar, mano, com quase 100 mil pontos. E fui para o level 2, cara. Mano, seguinte, level 2. Liberei alguma mil aqui? Liberei! Ah, não, tem que comprar. Não tem dinheiro pra comprar. Tem como comprar? Mas é caro pra caramba, mano. Mano, eu queria muito comprar essa skin vermelha, mas como não vai dar, eu vou comprar. Eu tenho dinheiro pra comprar essa daqui? Comprei, boa demais. Mais uma partida. Seguinte, ó. A partida dura 5 minutos. Agora que eu vi, eu nem sabia disso. Mano, vamos ir rapidão. Fiquei em segundo lugar na primeira partida que eu joguei. Agora o Abut já ataca as habilidades. E vai conseguir ficar em primeiro lugar, velho. Ó, matei uma gigantesca. Você matou uma minhoca. E já roubaram a massa da minhoca que eu matei, né? Cuidado pra não morrer, cara. Pega toda a massa. Volta aqui, porque eu matei uma minhoquinha. Pega toda a massa dela. Caraca, tinha um multiplicador ali, velho. E o mapa tá diminuindo, velho. Caraca, que legal isso. Realmente, esse joguinho chamado Worm Hunt é muito maneirão, cara. Opa. Opa, eliminado, volta. E o mapa tá diminuindo, falta 3 minutos e 35 segundos. Caramba, eu tô longe do primeiro lugar, hein. Mano, essa partida eu tenho que acabar em primeiro lugar. Olha lá, bateu o bestão. Bateu o bestão. Ui, nossa, sorte que eu tinha uma vida. Mano, isso de ter vida extra ajuda muito. Ai, socorro, quase que eu morri. Caraca, ele tá apertado demais. Eliminei, boa. Vem aqui, pega toda a massa. Mano, eu queria mesmo eliminar essa gigantesca, cara. E uma gigantesca com... Nossa, eu morri de novo. Lascou, só tenho uma vida. Ó, tô em primeiro lugar, morreu aquela gigantesca. Pestona. Eliminei outra. Corre aqui, pega, pega toda a massa, rapidão. Pega tudo. Pega tudo. Ih, bati, não, eu não sabia. Eu achei que era eu. Cara com a mesma skin que eu, velho. Mano, ferrou. Eu só tenho uma vida. Não, não tem mais nenhuma vida. Bateu, morreu. Socorro, ferrou. Eu preciso sair daqui. Mano, sorte que era eu. Meu Deus, sorte que era eu. Mano, tá morrendo todo mundo. Os caras se desesperam tudo. Caraca, caraca, caraca. Lascou pro meu lado, mano. Morri. Mas terminei em primeiro lugar. Ih, não tem como reviver, não tenho, velho. Não vou reviver, bom demais, cara. Terminei em primeiro lugar. E passei pro level 3, hein. Será que eu desbloqueei outra skin maneirona, cara? Desbloqueei, mas é muito cara. Mano, quanto dinheiro que eu tenho? Mano, que caro. Consegui umas moedas, mas não é suficiente pra comprar outra minhoca maneirona. Caraca, eu queria comprar muito essa minhoca, cara. Ou essa daqui. Não dá pra comprar, não tenho grana. Vamos jogar com uma super minhoca pretona. Seguinte, bora lá, bora jogar mais uma partida. Foi lá. E mano, se você assistiu o vídeo até aqui, eu quero que você comente a nossa palavra secreta. Comente aqui embaixo nos comentários. Novo jogo da minhoca. Novo jogo da minhoca é a nossa palavra secreta. E, mano, comenta aí, deixa a sua pergunta, deixa o like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Mas, mano, comenta e deixa a tua pergunta. Deixando uma pergunta, a chance do Abut responder é muito grande, cara. Mas deixa uma pergunta, cara, comente no vídeo. Vamos lá. Vamos mitar nessa última partida. Quase que eu eliminei esse bestão aqui já. A super minhoca preta vai dominar a partida rapidinho. Vou pegar o imã aqui. Bateu a bestona, virou. Pega toda a massa dela. Mano, eu tô aprendendo a jogar. Parece que eu não posso correr quando eu tô pegando massa. Igual lá no Worm Zone, cara. Se eu correr pegando massa, eu não pego a massa. E ó, correu e parou de correr quando você chega pra pegar a massa. Ó, circulei a super minhoca vermelha. Caraca, ela é muito forte, velho. Essa minhoca, pelo jeito, é rara. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou ficar circulando ela até ela ser eliminada. E já tô em primeiro lugar com 72 mil pontos. Cara, será que é essa minhoca preta que vai me dar sorte? Vai fazer eu chegar a mais de 100 mil pontos rapidinho? Pelo jeito é, cara. Sai fora. Pega, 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 pega tudo. Ferrou, tem que voltar. Preciso voltar, senão vou morrer. Se eu não voltar a tempo, a
super linha vermelha me elimina. E multiplicador. Mano, eu vou eliminar essa daqui. Eu preciso eliminar essa gigantesca. Pelo jeito, ela é uma das mais fortes eliminada. Corre! Sai fora, minha massa! E não, eu vou morrer! Nossa, sorte que eu tive uma vida! Perdi uma vida, mano. Caraca, arrisquei demais, perdi uma vida. Mas tô de volta. Vou morrer. Ah, morri, velho. Não, morri de novo. Tô acabando com as minhas vidas. Eliminei também. Nossa, velho. Faz a curva e corre. Faz a curva e corre. Não vai morrer a Butch. Mano, olha o tanto. Caraca, que rápido. Mano, só tenho uma vida extra, hein. Não posso morrer mais e falta 1 minuto e 50 segundos. Caraca, olha essa cobra que massa. Oh, morreram. Falta 1 minuto e 40 segundos e eu tô em primeiro lugar com 112 mil pontos. Vamos tomando cuidado que no final vai ficando cada vez mais difícil. Bora pegar toda essa massa, boa demais. Será que eu vou chegar a 200 mil pontos, cara? Caraca, vai fechar mais. Eu preciso... Não, vou morrer. Eu preciso sair daqui, velho. Ai, bati de novo. Cara, bate muito fácil. Minha última vida, mano. Revivi. Mano, revivi. Eu revivi de novo. Nossa, não bate. Revivi bem no meião aqui, cara. Mano, eu tô pequenininho, mas eu tô em primeiro lugar. Tô pequenininho, mas tô em primeiro lugar. Morreu gigantesca. Pega toda a massa dela. Vamos voltar a ficar gigantesco. Caraca, tá morrendo todo mundo, velho. No final morre todo mundo. Eu preciso me manter no meio da partida, cara. Ih, lascou pra mim. Vai ficar vermelho, será? Mano, vai pro meio. Lascou, lascou, lascou. Terminou! Terminou em primeiro lugar com 146 mil pontos. Parabéns, primeiro lugar. O segundo lugar com 104 mil pontos. E o terceiro com 88 mil pontos. Cheguei no level 4. Mano, dá pra comprar várias coisas. Liberei... Não liberei mais nenhuma skin, mas mano, olha isso. Tem skin até no level 23. Então, se você gostou desse novo jogo da minhoca ou esse novo jogo da cobrinha chamado Worm Hunt, deixa o like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito, me siga no Instagram que tá aparecendo aqui embaixo, me manda mensagem lá que eu respondo todo mundo. E se você quer jogar esse joguinho madeirão, desce aqui embaixo na descrição e tem lá o link e onde você pode jogar. Muito obrigado por assistirem, aquele abraço, valeu e tchau!